Eita, nós! Vamos lá! Obrigado, obrigado, obrigado. É sempre gostoso, né? Começar o programa com esses aplausos, né? Qual é o artista que não gosta de aplausos, né? É muito gostoso. Falar em aplausos, esse negócio de aplausos é interessante. Eu costumo dizer que um caos puxa o outro, uma conversa puxa a outra, e a gente, às vezes, está falando uma coisa e lembra de um caos, né? Eu falando nisso em plateia e tudo, lembrei de um caos de um caboclo que veio em São Paulo. E ele estava passeando aí, veio que fazer compra, que esse caboclo, né? E dificilmente vem a São Paulo, né? E ele estava fazendo compra aí e tal, e estava passando ali naquele tempo, isso faz tempo, fazia muito sucesso no Brasil, em disco, uns cantores mexicanos. Então, vou lembrar alguns aqui, por exemplo, tinha Pedro Vargas, tinha Gregório Barrios. Gregório Barrios fez tanto sucesso no Brasil que ele passou a morar aqui. Ele faleceu aqui, ele foi embora fora do combinado aqui. Ele não voltou mais para o México, né? Estourava aqueles discos de boleros, né? Trio Los Panchos, né? De vestido de mexicano. Miguel Aceves Mejía era um cantor mexicano. Então tinha muito sucesso no disco, tocava muito no rádio, esses artistas mexicanos, né? Era muito sucesso. E eu me lembro de um caos verídico de um caboclo que veio para cá em São Paulo fazer compra. E quando ele estava passando ali na Rua das Palmeiras, aqui em São Paulo, perto do Largo do Aroche, ali era a Rádio Nacional. Ele viu uma tabuleta lá, um cartaz anunciando Pedro Vargas. Né? Hoje, Pedro Vargas. Naquele tempo, os artistas vinham fazer um show ao vivo, não tinha muita televisão, não. Né? Fazia assim, a frio mesmo, né? Ao vivo. Pedro Vargas. Bom, ele estava passeando aqui em São Paulo. De repente, é uma oportunidade dele conhecer Pedro Vargas. Né? Aí ele comprou o ingresso e entrou. Né? E ficou lá para assistir. Estava lotado aquilo lá, o auditório. E nessa época, saíam esses boleros marditos, sabe? Eu falo mardito, né? Aqueles boleros de dor de cotovelo, forte, né? Com o tema muito forte, né? Que nem as músicas sertanejas de alto consumo aí, aquelas coisas de traição, não sei o quê. Então, eu me lembro que tinha um sucesso dele que era, chama Pecadora, era um bolero. Por que tens esta vida pecadora? Até Orlando Silva gravou a versão, né? Pecadora, né? E tinha um outro bolero chamado Perfídia, né? Perdida, hipócrita, olha só aqui. Tinha um hipócrita. Hipócrita era um bolero e tinha um refrãozinho que falava hipócrita, nananana, hipócrita. É interessante, né? Então tinha hipócrita, perdida, né? Pecadora, tá? Eram os sucessos dele, né? Que eles cantavam, esses mexicanos, né? E o Pedro Vargas deixava os sucessos para o final. Ele cantava primeiro as músicas novas e tal, o repertório ali. E depois, no final, para fechar com chave de ouro, artistas têm muito disso, né? E deixava para o final o sucesso. Aí, quando ele cantava bastante, tal, e o caipira, o caboclo lá, sentou lá, né? E ficou vendo, né? Pedro Vargas. Eita, nunca viu Pedro Vargas na vida, né? E tava vendo lá, né? E aí, o Pedro Vargas falou assim, agora eu vou atender pedidos. Pode pedir que eu canto para você, o que queiras, tá? Ah, a plateia começou, né? Ah, todo mundo louco ali, né? Um gritou lá, pecadora! Aí o outro falou, perdida! O outro, perfídia! Aí o outro, hipócrita! Aí o caipira levantou e falou, sem vergonha! Ordinário! Ele pensou que era para xingar ele. Né? Isso é um caso verídico, né? Mas eu estava lembrando também que faz tempo, eu gosto muito de contar causas, vocês sabem disso, mas faz tempo que eu não conto causas de mentiroso. Mentiroso tem cada um desses caboclos lá do interior, que é impressionante, né? O caboclo encontrou o outro e gostava de caçar, aquele tempo caçava paturi, caçava não sei o que mais, perdiz, não sei o que.
Ô, compadre, como é que você caça paturi? Outro dia, rapaz, outro dia eu peguei minhas pingardinhas, as pingardinhas que eu tenho de chumbo, e fui caçar paturi. Rapaz, apareceu um paturi lá e eu, tá! Apareceu outro, eu, tá! Eu fui matando paturi. É pá, pá, pá. Mas, rapaz, sem parar, você acha que eu matei uns 30 paturi? Aí o outro falou assim, peraí, e quando é que você carregava a espingarda? Ele falou, e dava tempo? Mentiroso, né? Aí o outro falou assim, ô, compadre, como é que você caça paturi? O outro falou, como é que eu caço paturi? Ó, eu caço com espingarda, como eu acabei de falar aí. Eu caço com espingarda, ué. E você, como é que você caça? Aí eu não caço com espingarda, não. Eu caço com uma lanterna. Como assim? Eu tenho uma lanterna que eu comprei, eu só caço de noite. Eu tenho uma lanterna que eu comprei, ela tem um facho de luz forte. Então, de noite, quando você acende ela assim, você põe ela no assim, é aquele facho de luz vai para cima. Eu não, a minha lanterna é uma beleza. Eu caço com aquela lanterna. Sim, mas você caça com a lanterna, mas com a espingarda. Não, eu caço com a lanterna mesmo. Peraí, mas como é que você caça com a lanterna? Eu vou explicar como é que eu faço. Os paturi lá em casa, eles costumam dormir tudo numa mangueira que eu tenho lá perto de casa. Lá. Uma mangueira grandona. Os paturi vão tudo dormir lá. Aí junta tudo dormindo lá. Mas muito paturi. Eu vou lá de noite com a minha lanterna e fico perto da mangueira, assim, faço, acendo ela e faço um anel de luz. Um anel de luz, assim, uma roda de luz no ar, assim, perto da mangueira. E fico rodando aquele faixa de luz, assim. Aquilo vira um anel de luz, né? Um paturi descobre que tem luz ali, ele entra naquele farol. Ele entra naquela luz no farol e eu estou ali. E ele vai... Aí entra outro, atrás dele. Aí viu que entrou outro. E vai outro, rodando aqui, para aquele anel. Quando fecha o círculo assim, eu rodo o contrário. É paturi de monte, é saco de paturi. Né? Aí, mas mentiroso. Aí falou assim, ó, compadre, você sabe que teve uma época aí que eu caçava perdiz. Eu tinha um cachorro perdigueiro, olha a vantagem dele. Eu tinha um cachorro perdigueiro é impressionante, e é verdade, meu pai teve também, né? Meu pai caçava quando era jovem também, mais jovem. O meu pai caçava e sabe como é que é. Eu vou explicar como é que faz o cachorro perdigueiro. É um cachorro pintado, muito bom, né? É caçador mesmo, de perdiz. Chama perdigueiro por isso. Ele está no matinho assim, o caçador vai junto e ele vai procurando, né? De repente, ele percebe onde tem no matinho uma perdiz. Aí ele amarra, chama amarrar. Ele amarra ali. O caçador percebe e fica com a espingarda preparada. Quando ele vê que amarrou, aí o cachorro, ele fala, vai, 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 leão, você vai chamar, vai, ele chama o nome do cachorro lá, né? O cachorro ataca a perdiz, ele tum, mata a perdiz e cai lá. Então isso é muito comum, era comum no interior, tá, né? E esse caboclo falou assim, eu tenho um cachorro perdigueiro, que você não acredita, rapaz, o cachorro é bom. Aquele cachorro caçador, olha, você tem uma ideia? Eu uma vez vim morar em São Paulo uns tempos, aí eu trouxe o cachorro. Morava aqui em Sumaré, perto de Sumaré, no bairro de Sumaré ali, e o cachorro lá. E eu não tinha mato para caçar, eu não caçava, né? Mas de vez em quando eu passeava com ele, botava uma coleira nele, com o meu cachorro perdigueiro, e ia passeando assim, tá ali naquela avenida, tem uma avenida chamada Sumaré. Eu passeava com ele ali e tá. E o cachorro está passeando ali. Tá. Quando chegou numa esquina ali, da Avenida Sumaré, tem uma banca de revista, assim, banca de jornal, sabe? Sei, sei, sei. Então tinha uma banca assim. Você não acredita? Você não acredita? O cachorro perdigueiro deu uma amarrada. Rapaz, foi uma. Peraí, mas aqui, como é que. Esse cachorro está amarrando perdiz aqui? E ele amarrou mesmo. Aí eu percurei, falei, será que tem uma perdiz aqui, né? Procurei. Aí que eu olhei assim, ele estava olhando,
Tinha um jornal escrito assim, Bairro das Perdizes. Mas que caboclo mentiroso. Bom, falar em mentiroso... Ele sabe que caboclo, quando mente e sabe mentir, você não pega ele. Ele tem uma saída, ele tem sempre uma saída, né? E tem um caso de um mentiroso que contou assim, que ele estava no exército. Ele contando para a turma lá. Eu estava no exército e eu fui servir exército, né? E de repente, lá fardado, um sargento lá falou, ordinário marche. O homem nem me conhece. Ordinário, né? Aí falou, ordinário, eu já desci a mão nele, pá! Deu uma bolacha no sargento lá. Ué, nem me conhece, ordinário, né? Aí o comandante foi me chamou lá, o capitão me chamou lá. Aí você sabe que a gente tem número, né? Eu era o 33. Aí chama a gente por número, né? 33. Aí eu, pois não, né? 33, suas ordens. Você bateu no sargento, rapaz. Isso não se faz, velho. Como é que você... Aí me chamou de ordinário. Que é ordinário? Isso aí é aqui no exército. Por exemplo, a bandeira. Não tem a bandeira? A bandeira é a nossa mãe. Você, por exemplo, não tem mãe. Eu tenho mãe. Você não tem, não. A sua mãe é a bandeira. A sua mãe está no pau. É. Entendeu? Que esse negócio dele. Aqui você é soldado, rapaz. 33. Você não pode bater num sargento. O que, que é isso? Passou. Aí eu fiquei mais calmo, assim. Um dia apareceu um tenentinho lá, metido lá. Ah, porque não sei o quê, ordinário, não sei o quê. Eu tenho pá, de novo. Aí o capitão chamou de novo. O 44. Aí, quando ele falou 44, um rapaz que estava ouvindo ele contar o caso, falou, peraí, agora mesmo você era 33, agora é 44? Isso é para ver se você está prestando atenção na conversa. Você não pega ele, né? Bom, eu falei mentiroso para cantar uma música de mentiroso para vocês, que é assim. É uma música minha que eu fiz há muito tempo, chama Chico Boateiro. Olha o Chico Boateiro, que prazer mais lindo de contar mentiras de tão lindo enredo. E diz que foi com ele que aconteceu, diz que foi com ele que aconteceu. Forma-se a roda, o Chico então começa, vai pregando peça e peça quem quiser, que ele inventa uma outra história. A história aumenta, a gente não se aguenta, mas a história é livre, o Chico também é. A história é livre, o Chico também é. Olha o Chico Boateiro, que prazer mais lindo de contar. Vantagem sem contar, dinheiro. Diz que em fevereiro vai se aposentar. Diz que em fevereiro vai se aposentar. Às vezes triste fica a sua prosa, diz que foi a rosa, diz que foi o amor, que vem de longe este seu desatino, e quem faz destino é nosso Senhor. Desde menino canta a sua dor, desde menino canta a sua dor. Olha a moça na janela, manda lá pro fundo, que a história é forte, a melhor do mundo. Chico Boateiro diz que aconteceu, Chico Boateiro diz que aconteceu. Mas eis que um dia se desfaz a roda, a gente para a moda, o mundo se acabou. Vem outro Chico pra falar de Chico, pra contar das contas que ele não pagou, e conta a morte que ele não contou, e conta a morte que ele não contou, e conta a morte.
ele não contou. Na Paulista os faróis já vão abrir e 1 milhão de estrelas prontas para invadir os jardins onde a gente aqueceu numa paixão. Manhãs frias de abril. Se a avenida exilou seus casarões, quem reconstruiria nossas ilusões? Me lembrei de contar pra você nessa canção que o amor conseguiu. Você sabe quantas noites eu te procurei nessas ruas onde andei. Passeia hoje esse seu olhar. Quantas fronteiras ele já cruzou no mundo inteiro de uma só cidade. Se seus sonhos emigraram sem deixar nem pedra sobre pedra pra poder lembrar. Difícil hospedar no coração sentimentos assim. Seus sonhos emigraram sem deixar nem pedra sobre pedra pra poder lembrar. Dou razão, é difícil hospedar no coração sentimentos assim. É, fazia tempo que eu não recebia esse caboclo aqui. Você é a primeira vez que vem, né? Primeira vez. É, esse disco, eles estão lançando esse disco, os dois, maravilhoso, Eduardo Gudim e Lela Simões. Cadê? É novinho, né? Está saindo agora. Está saindo agora. Está saindo do forninho, legal. Na realidade, ele saiu nas plataformas digitais pelo Sesc. Em janeiro está com essa parte física aí. É produção do Sesc? Isso. Ah, lançamento do Sesc, maravilhoso. Isso. Eu lancei um disco também uma vez com eles também. Eles têm O selo Sesc, né? Muito legal, né? É interessante. E esse disco, você pegou várias composições suas com outros parceiros? A gente fez uma... Ela escolheu mais ou menos o repertório dentro de coisas que eu já tinha feito. E músicas inéditas praticamente... Muito lado B, mas uma nova que eu fiz com o Toquinho, com o Paulo César Pinheiro, uma homenagem ao Baden-Pai, e uma bossa nova com o Arnaldo Antunes. Isso que tem assim de novinho no disco. Mas é um disco, a maneira que a gente fez, músicas mais antigas, mas que não são tão conhecidas. Essa homenagem ao Baden é nova. É novinha. Você acha muito bonita. Essa você vai cantar, vocês vão cantar, né? Podemos cantar. Nem que seja um pedaço. A gente pode cantar. Ela é muito bonita, uma música bem que feita. Eu fiz. Na realidade, foi um show que a gente fez aqui mesmo, e pelo Sesc, uma homenagem ao Baden, chamado Birimbau.
Aí eu achei que, eu como amigo do Bader, que foi muito amigo dele, e o Toquinho também, então o Toquinho fez a segunda parte da melodia, eu fiz uma primeira, como se o Bader estivesse fazendo, aquele jeito dele, e lógico, Paulo César Pinheiro, que foi o grande parceiro do Bader, além do Vinícius, fez a letra. E a gente acabou gravando essa no disco, né? Eu estou olhando para você aqui, estou lembrando quando a gente começou tudo junto, né? Você lá para trás, né? Você, me fala uma coisa, você, eu me lembro, parece, tem impressão que quando você começou na carreira artística, você começou mais tocando violão só, né? É, isso. Não era mesmo? É. Cantava quase? Não, eu pensei em ser violonista só, né? O negócio da composição veio uns 2, 3 anos depois. Sim. Então, eu até toquei num Fino da Bossa lá com 16 anos, uma música do Ari Barroso, Morena, Boca de Ouro, lá na TV Record, né? E você acompanhava outros artistas também? Né? Acompanhei muito. Como o Toquinho fez, como o Chico. Muita gente. Tive que acompanhar o Vandré também, algumas coisas. Você é daquela turminha, daquela safra maravilhosa. Mas depois eu comecei a fazer música muito cedo, comecei a fazer música com o Paulo César Pinheiro logo, com 17 anos, né? Começamos a gravar. E a gente participava de festival já, né? É verdade. Eu lembro de você naquele Por Onde Anda em Holanda, né? No Tuca, Onde Anda em Holanda, é. Festival de 68. Lá no Tuca. No Tuca. A parte nacional do festival. Isso. Né? É, eu nunca tinha cantado para público assim, e ainda mais samba, né? É porque eu tinha um trabalho meio caipira, assim, tradicional, e de repente o Renatão que fazia... Renatão. Ele falou, não, você tem que ser bom compositor, bota uma música lá. E eu fiz um samba, chamado Onde Anda em Holanda. E botei uma... Não é que deu certo, né, no dia lá. É. Todo mundo gostou, mas cantava junto, não sei o que. Eu lembro bem. Foi aquele festival, aquela apresentação, quando o Vandré cantou pela primeira vez, para não dizer que não falei de flores. E não, o Caetano teve é proibido proibir, né? Exatamente. Naquele mesmo dia. Né? É, tinha. E você estava lá firme, criei pouco lá. E você lembra do Onde Anda em Holanda, rapaz? Lembro, nossa, que eu lembro bem. É, que maravilhoso. É. Ó, vamos fazer mais uma? Tá. Mas deixa eu apresentar isso com a boca aqui, né? Guero na percussão! O Guero está sempre com a gente aqui. Tá? Ah. Você sabe que ele fez essa música que vocês acabaram de fazer? Isso aí virou um hino, né? Essa é paulista. De São Paulo, você ouve, né, muito tocar isso aí, principalmente na USP, na Rádio USP. Toca muito, né? A gravação original foi com a Vânia Bastos, né? Eu lembro, foi. Depois a Leila Pinheiro e muita gente gravou. Isso aí é seu? Minha e do José Carlos Costa Neto. Costa Neto, grande compositor também. É. Hoje ele é compositor e desembargador, Costa Neto. Você é paulista da Gema, né? Eu sou. Ou ele é tão paulista da Gema que ele tinha um bar aí, ele teve um bar durante muito tempo, que era um bar famosíssimo aqui, que é o Bar do Alemão. O Alemão, eu tô ainda... Eu tô com uma perna dentro e outra fora, né? Eu sei. Né? Mas você fechou o bar lá? Não, chegou a fechar porque houve uma certa revolta, as pessoas não queriam fechar, muita gente fechar, me ligou, né? Então eu estou passando para outras pessoas que querem continuar. Né? Eu frequentei muito esse bar lá, tomei muito chopinho ali, opa! Tinha uma época que eu gravava um programa no SBT, a gente acabava a gravação e vinha direto para o Elifas Andreato. Eu sentava ali fora, era um bar muito gostoso ali. Como é que chama ali aquele lugar ali? Avenida Antártica. A Avenida Antártica, ali bem pertinho do Palmeiras, ali atrás. O bar dele era famosíssimo, ia muito artista lá. Era o beco das garrafas nós aqui. E ele é perto do Palmeiras, né? O Palmeiras é um pouco mais para frente, né? E eu, como corintiano, acabei torcendo sempre pro Palmeiras para a torcida ser mais calma, assim, sabe? Eu fico acompanhando o Palmeiras, tem que ganhar, porque a torcida sai mais calma quando ganha. Quer dizer que não fechou, então, esse bar? Não me deixaram fechar, né? Porque eu esgotei o meu tempo, assim, né? Cansa, né? Você lidar com muita coisa. É verdade. Assim, então... Quanto tempo você ficou com isso aí? Bom, eu comecei a frequentar o bar quando ele foi inaugurado, até a capa do meu primeiro disco, uma fotografia do bar, né? Com Fernando Faro produzindo. Faro, são dois. E aí depois, em 2003, eu comprei o bar. Comprei não, o filho do Dagoberto, que é o dono antigo que morreu, praticamente me
Fala, você tem que continuar, né? Esse bar tem uma coisa de ter que continuar. É, vem aquela coisa bem espiritual tem mesmo, isso, né? Ele tem isso. Então, tem gente que está lá. E essa caboquinha você descobriu onde? Em Campinas? Não, foi lá no meu bar mesmo. Foi no bar? É, porque ela um dia ela foi cantar lá, que vários cantores cantam, né? Num fim de semana, né? Aí eu fiquei vendo ela cantar assim, aí eu fecho os olhos quando eu vejo um cantor novo, porque o instinto da gente, ele mistura, né, a visão com a audição. Quando a gente fecha os olhos, você tem uma outra ideia. É verdade. A pessoa pode é gorda, vira magra, mas você ouve a voz com mais clareza, né? Aí quando eu fechei os olhos, eu fico ouvindo a voz dela, eu me encantei. Aí chamei ela para trabalhar junto, até que fizemos... Esse assim. Trabalho lindo, né? É, eles estão fazendo show? Então, fizemos um show aqui de inauguração do disco, né? Mas como ele atrasou a parte física, ele foi só para as plataformas digitais e em janeiro ele está aí com esse formatinho aí direitinho. Muito bom, parabéns pelo trabalho maravilhoso. Esse é o primeiro seu como profissional? Sim. Opa, uma estreia no disco com essa feirinha aqui, é maravilhoso. Gente. Mas dá muito certo com as minhas músicas, é uma pessoa que não fiz favor nenhum, ela ao contrário. Eu estou usando a voz dela para minhas... Eita, não, gostei de ver. Bom, vamos fazer então um pedacinho do Baden. Como é que é o nome do Baden? Dá pra fazer? Mão de Orfeu. Hein? Chama Mão de Orfeu. Ah, Mão de Orfeu. Bom. Vamos lembrar. Essa que a gente não tinha, mas vamos lá. Vou lembrar o Baden. O Baden foi um grande amigo, né? Então eu quis fazer essa homenagem pra ele, né? Primeiro aquele tom, né? Uhum. Quem viu? Vai lembrar o violão do Baden-Powell tocar. Não dá pra esquecer o seu violão vadio gemer. Como era bonito escutar, que beleza tinha esse som. Mas bem que podia voltar aquele tempo. Quando eu tinha 21 anos, eu fiz um samba chamado De Lá Se Vão Meus Anéis. Deve lembrar, né? E eu tinha 21 anos e foi com o Paulo César Pinheiro, que era parceiro do Baden, já de Lapinha, né? Começou a compor com o Baden muito cedo, com 15, 16 anos. E aí eu, com 21, fui o terceiro parceiro do Paulo César, né? E o Baden podia ter ficado com ciúme, né? Um cara, descobri o Paulo César Pinheiro, já tem um cara na fila aí. Aí me chamaram para ver um show do Baden-Powell lá no Rio de Janeiro e ele pôs o Lá Se Vão Meus Anéis no show e cantou.
Aí foi um incentivo ele no auge da carreira. Maravilhoso. Nunca mais esqueci. Baden foi violão antes de Baden. E depois de Baden e pronto, né? Eu costumo dizer que o violão de todas as pessoas está aqui, né? O do Baden estava dentro dele. Verdade. A diferença é essa. Você sabe que eu falo uns poemas de vez em quando, e eu uso uma gravação do Baden feita em Paris, ao vivo. Nossa. Ele gravou numa praça, né? Um show belíssimo, né? E tem esse disco. Então eu ponho ele de fundo musical. Ninguém tira um som que, como ele tirava, a alma mesmo, a alma. Do dentro mesmo, né? O violão ele tem a cara de cada um, né? Não é verdade? Tem. E ele tinha aquela genialidade, né? Bom, você fez parceria também com vários caboclos bons aí, né? Paulo Vanzolini, por exemplo. O Vanzolini, ele foi um cara que sempre ficou muito amigo meu. Desde 69, quando eu tinha um festival da Record, ele veio elogiar minha música e tal. E eu era muito amigo dele. Até que em 77 ele trouxe uma letra para mim. Aliás, quatro letras, eu fui musicando uma de cada vez, mente, ainda é uma saída. Ele citava fazer a letra e você botava. No caso, eu costumo fazer a melodia primeiro, mas no caso do Paulo, como ele gosta de fazer o tudo junto, o primeiro a letra, aí eu fazia uma melodia tentando praticamente imitar ele. Para ele gostar, falar, às vezes ele até gostava, eu falava, essa fui eu que fiz, né? Essa fui eu. Você conhece os poemas dele? Tem muito poema, né? Tem aquela. Tinha um que eu falava, que era assim, não sei se eu lembro um pedacinho. Memória de Cabo. Aquela. Os homens que Deus quer bem, não é os reis, nem os generais, nem os milionários também. Quando Deus está destinando um homem para ser feliz, mal ele nasce, Deus diz, vai ser malandro, meu filho. Ser malandro. Essa é a vida que me agrada, topando qualquer parada, das bravas, das mansas, qualquer. Amando e dando desprezo, deixando o incêndio aceso no peito de cada mulher. Já topei com muito macho, mas todos eu pus por baixo, que meu santo é muito forte. Agora estão me mancando que qualquer dia eu vou sair para a última orgia, para a festa chamada morte. Mas mesmo que isso aconteça, meu chapa, não se aborreça. Papai aqui nunca sai mal. Se a porta do céu alcanço, vou encostando de manso, dando um jeitinho de entrar. Se o São Pedro der bronquite e pedir o meu convite, eu digo, o que é que tu pensa? Deixa lá de ser insolente, porteiro, esculentemente. Não está vendo que o papai da imprensa? Vocês também vão morrer. E se um dia vocês for para lá e escutar cuíca, pandeiro e banjo, pode se aproxegar que é o papai aqui sarrafiando um samba com os anjos. Ei, galera! Falando em parceria, você vai fazer um dele aí? Vou fazer uma coisa que eu fiz com ele, chamada Condição de Vida. Ele fez com uma mulher cantar, né? Que diferença me faz que me chame ou não, querida? Aquele que é a minha condição de vida. Nossa vida ninguém sabe, mas não falta comentário. Uns dizem que eu sou a água, o seu pão de cada dia. Outros dizem ao contrário, que eu não sou mais bem queria ser. Vidas como a nossa não são feitas pra ninguém. Nossa vida ninguém sabe, mas não falta comentário. Uns dizem que eu sou a água, o seu pão de cada dia. Outros dizem ao contrário, que eu não sou mais bem queria ser. Vidas como a nossa não são feitas pra entender. Nada pra ver, nem pra comentar, pra calcular ou deduzir. Mas a tolice se deleita na mentira. Por que vou querer ser água? Por que vou querer ser pão? Se eu sou o ar que ele respira,
quando eu era mocinho lá em São Joaquim da Barra, minha terra, tinha um programa de auditório. E quando o artista agradava muito, tinha a conivência com o público para não deixar ele embora. Eles cantam outro ou não cantam? Agora eu podia fazer uma do Paulo César Pinheiro, sua aí. Que está no, tá no disco. Está no disco aqui também, né? Vamos lá. Cristal e o Marfim. O Sesc por trazer para o disco uma obra-prima dessa, um trabalho tão bonito desses dois artistas
principalmente lançando essa mocinha aqui, maravilhosa, cantora, intérprete, que mostrou pra gente agora aqui como se deve cantar uma música brasileira, acompanhada desse monstro sagrado aqui, compositor e intérprete, violonista e tal. Muito obrigado, Mudinho. Obrigado, viu? Obrigado. Parabéns. Parabéns. Obrigado. Obrigado, obrigado. Pai Noé, os meninos me contaram lá na escola onde eu vou que o senhor atende os pedidos dos ricos, dos pobres, dos oprimidos, mandado por nosso senhor. Me contaram também que é só ponhar capim debaixo da cama e dormir para esperar. Mas, Papai Noel, para começar, nem cama eu tenho para eu dormir. Eu tenho uma esteira velha, remendada, que dá pena em pé de olhar. Brinquedo, então, nem se fala. Aeroplaninho, soldadinho, peão, essas coisas, eu só conheço de nome. Só de ouvir as outras crianças falar. Que vale que o pai falou que a inveja não tem valor para um caboclo lutador. Mas Papai Noel, para falar a verdade, às vezes quando eu vejo outra criança comentar, eu sinto o micróbio da inveja que começa a me atacar. Papai Noel, para o senhor, eu nunca tive nenhum segredo. Até hoje eu só tive dois brinquedos. Eu tinha um potranco, que era tudinho branco e bonito como o quê. Mas depois a situação do pai piorou aí e o pai teve que vender. Ah, depois me deram o pinhão, esse cachorrinho bom que me ajuda a divertir nas águas do ribeirão, nadando daqui para ali. Ah, Pai Noé, o senhor precisava ver. Eu, às vezes, dou um mergulhão, custando para aparecer. Não é de ver que o vira-lata fica desesperado, pensando que eu vou morrer. Ah, Papai Noé, já que estamos conversando, já que estamos aqui, Prusiano, o meu pedido eu vou fazer. Faz a minha mãe levantar. Há 2 anos que a coitada está numa cama sem ver o natar. Faz 2 anos que não para de tossir para poder resistir. Olha, se o senhor atender o meu pedido, eu lhe dou o meu cachorro pinhão, que eu quero que nem irmão e que custei tanto a ganhar. O senhor pode dar ele. Leva ele, dá de presente para uma outra criança que o senhor quiser dar. Eu prometo até ficar contente, mesmo com vontade de chorar. Mas, Papai Noel, nesse Natal, atenda o meu pedido. Faz a minha mãezinha Sara. Thank you.
que a viola fala alto no meu peito humano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos.